Graças a Deus, sinto feliz na idade que eu estou. Dou graças a Deus de estar tá podendo até fazer um serviço desse, né? Já lembro dos passados dos meus amigos, passados que já foram embora, mas eu me sinto alegre de estar tá vivo aqui. Eles foram, mas Deus me segurou mais um pouquinho e estou no caminho também de ir embora aqui, conforme eles foram, né? Mas eu não me preocupo com isso. Não, né? Não. Então, não de certo, o senhor está fazendo tô alguma coisa tranquilo, que eu não me preocupo com coisa do passado. Já lembra. Ah, mas é que muitas reclamaram coisa, não. Eu só dou graças a Deus de estar aqui ainda mais um pouquinho. Agora eu. Acabou a lavoura de marmelo, né? Agora tem espaço para lá, assim, para outras coisas, né? Ainda tem lavoura de pêssego, ameixa, né? Mas já é mais pouco, né? Marmelo era grande a lavoura, então era bastante servir. E agora eu fico fazendo uns balainhos aí, eles encomendam vários tipos, né? Balainho, cestinha, né? Tudo um pouco. Esses aí são tudo de encomenda já? É, esse aqui já tá de encomenda. Encomendado? Tá. Tem esses dois pequenos é encomenda já. Tá, todos os três é encomenda. Não tem nenhum sobrando para nós comprar? Ah, eu já tava de olho. Ela já tá querendo já comprar. Pra dizer a verdade, sobrando não tem, mas eu tiro um da. Tiro. Ô, Nathan, tem um lá, pega ele lá. Cestinha não tem, Tio? Cestinha, pronto. Cestinha, a mulher levou ontem. Tem uma pequenininha lá, mas tá sem terminar. Mas aquela eu fiz meio de brincadeira. Tem hora que eu pego um meio de brincadeira, faço uma, mas sai, não sai bonitinho. Eu jogo de um lado, né? Aí vai ficando. O seu Osvaldo, quanto tempo que o senhor demora pra fazer um balaio desse aqui? Dias? É. Ah, depois de preparado, pra mim pegar o bambu e preparar, eu faz umas 2-3 horas. 2-3 horas. Preparado, o senhor fala é de instalado já, né? Deixar é dele, aqui, né? É do jeito, do aqui, jeito que tá, aqui esse aqui tá sem preparar. Aqui. Esse aqui. Esse aí tá ele tem que tirar o miolo dele aqui. Ele não tem como ele. Uh-huh. Então a gente destala ele, tira o miolo e aí fica essa. Fica essa faixa aí, essa né? Essa faixa massinha. Assim. Como é que o senhor chama isso aqui, esse pedaço aí? Ah, isso aqui, né, fala, esse que a gente põe aqui, que vem aqui, né, fala que é o esteio. É o esteio, esteio, é o que tá de pé esteio. De pé esteio. E esse aqui outro? É o tissume, né, tissume. Ah, o tissume, isso aí. É o tissume, ele é comprido para andar nas voltas, né? Tá certo. Então, ele é flexível, né? Ele é não, aí ele fica massinho, né? Agora e tem que ser o bambu novo. Ah, tem que ser bambu novo. Aquele maduro não serve, maduro, né? Maduro ele é duro, né? E esse tem um que sai, algum sai. Eu tenho um aqui que saiu, ele é maduro, ele não obedece fazer isso. Nem ele, se molhar não resolve. Não, ele é maduro, ele não serve. Uh-huh. Tem que ser o bambu novo. Bambu novo de quantos dias? De cortado?
Passou a semana, já não presta. Não, cortou e ele tem que usar. E ele cortou, rapidinho, já tem que se usar. Ele murchar também, perdeu pro balaio. Uhum. Ele tem que ser dentro de 2 dias, um dia conforme, ou senão deixar ele na sombra, né? Na sombra dura mais, né? Na sombra ele dura mais. Tá certo. Mas se deixar no sol é um dia só. Não... Aí a gente vai fazer as voltinhas aqui, assim, ele, em vez dele fazer certinho, ele dobra. Ele dobra e racha, né? É, ele fica feio, aí ele não faz certinho. Tá certo. Aqui tem algum aqui, às vezes já faz, a gente vai fazer a voltinha, quer ver? Esse tem uma cabeça. Não, esse tá macio ainda. Mesmo que não quebre, ele fica. Não, ele não acompanha, às vezes uma cestinha, né, ele acompanha certinho aqui. Aqui ele pode fazer esse eu faço ele meio redondo. Sim. Mas a cestinha ela tem que fazer uma curvinha mais aguda. Mais, né? É para ela fazer a volta, mas então ele aí aqui, se a gente for fazer uma cestinha pequena, ele obedece aqui. Mas se ele der de secar, ele nessa voltinha bonita, ele quebra. Se eu forçar ele bem, aí. Ah, é. Aí ele quebra. Ele quebra. Isso aí já é porque tá mais velho. Ele tá mais velho. Tá ele certo. Tem passado já. Tá passado. Murchou demais. Murchou demais. Ele tem um ponto. O seu Oswaldo, o senhor tá com a mão machucada já. Isso aí é por causa do. Sabe o que que foi isso aí? O que aconteceu? A mulher trouxe uma tesoura pra me amolar a tesoura. Ah, foi a culpa da tesoura. É, da tesoura, larguei do meu serviço assim, porque estava molando. O seu Oswaldo, o senhor colhe o bambu na lua certa, no mês certo, ou pode ser qualquer dia? Tem que ser na lua certa, minguante, né? Tem que ser na minguante. É, na nova, caruncha tudo no instantinho. E o mês, o senhor escolhe também os mês sem R, não? Nós escolhe 4 meses sem R, né? 4 meses sem R. Então no resto do ano o senhor não faz nada, então? Não, eu falo 4 meses sem R, mas eu ainda não... parece que eu confio de esperar a lua certa, né? Você confia mais na lua? É, mas o mês diz que regula também, né? Uhum. O mês é maio, junho, julho, agosto. Isso, é isso aí mesmo, é. O seu irmão, ele falou que ele não trabalha com bambu, porque o bambu é muito duro. O senhor não faz questão? Ele não trabalha com bambu? Não, ele falou que ele prefere trabalhar com taquara, que a taquara é mais macia. Mais macia, vende mais. Mas eu, no, eu. Depois eu fui treinando no bambu e agora a gente parece que não estranha tanto. Ah, né? Já acostumou, mas né? Mas ele é mais. Dá mais trabalho porque a taquara não sai esse miolo, né? A taquara macetou ela já tá certinho. Ela já tem a grossura dela aqui. Ela pode madurar, que ela já é da carne fina. Ela já é da agora carne fina. O bambu, ele é carnudo, tem que tirar o miolo dele, né? Onde sai essa. Destalar ele. É, destalar, é. Ô, seu Oswaldo, o senhor tem quantos anos? Eu tô em 83. 83. Chegando perto de 84 já. Onde é que o senhor nasceu? Que lugar que é? No bairro aqui de Marbel Lopes, não? Não, eu sou paulista. O senhor é paulista? Sim. Ah, é? Marinho, lá embaixo, na Serra do Marinho. Eu nasci, né, pra trás da Serra, né? Eu sou... Bairro da Serra Baixa. Meu pai mudou pra Serra Baixa, lá de São Paulo, né? Uhum. Só, parece que mudou só pra mim nascer pra lá. Mudou, no, mas não deu certo morar pra lá, né? Ah. Já voltou. Então, eu acho que, eu, pelo jeito, não ficou nem um ano pra lá, porque eu não a lembro que eu morei lá. É. Nasci lá e não a lembro, né? Foi por acaso, certo, então. Certo, eu vivi um ano lá e já voltei pra... foi só pro senhor nascer. Foi só pra me nascer lá, foi. E o que que o pai fazia, seu dono? Pra dizer a verdade, eu não sei o que que ele fazia quando ele mudou pra lá. Ele contava madeira, que ele trabalhava com boiada, trabalhava serrando. Serrando madeira. É, mas as pessoas que... Trabalhou bastante com boiada também. Ele trabalhou com boiada, trabalhou com lavoura, né, também. Ele trabalhava com lavoura, chegou, ele sabia lavoura de fumo, mexer com lavoura de fumo, bastante, né? Uhum. Ele não fumava nada e conhecia qualidade de fumo. Não fumava? Não fumava. Vocês plantavam fumo também? Não, não. Eu cheguei a ajudar meu pai numa ou duas lavouras aqui no lago que fala Sapé. Ainda lembro que eu ajudei ele a fazer uma safra de uma ou duas, eu era molequinho. Chega na hora de fazer, era uma grama bonita, na hora de fazer a corda, eles falam o cordão, né? Que era as coxadas, tinha que, igual um laço, desenrolar duas,
três, e fazer uma corda de tucume. Ele tem três uma corda, né, que fala. Então eu ia coxando, tinha as cambota, bacamarte, tinha o... Tinha uma rola ali, um virador assim. Então eu tinha, a mulher que era bom pra ficar no meio daquela corda pesada, né? Ficar lá segurando pra não deixar arrastar no sujar. Chão. Não ajudava. Era até divertido. Fazer. São Paulo, aí tá fazer aqueles rolos. Não pode, né? O seu irmão tá com vontade de falar, seu Lobo. Deixa ele falar, vá. Lá em São Paulo, Paulo da Souza Cruz, souberam que meu pai mexia com a lavoura de fumo. E vieram aqui na queimada buscar meu pai e levar ele lá em São Paulo para ver como que era o movimento das coisas lá, né? Eles queriam que o pai, meu pai entrasse de sócio com eles na Souza Cruz. Mas por quê? Porque ele reconhecia os fumos? Por causa dele conhecer muito, né, a lavoura de fumo, né? Uhum. E meu pai ficou com medo de entrar junto com eles lá e só foi dar um passeio em São Paulo. E pegou e não ficou aqui. Só que ele comandava aqui os lavouristas de fumo daqui da queimada, que era queimada, né, antes de Marmelópolis, né? Que queimada era o nome? Queimada era o nome, porque aqui fizeram uma queimada muito grande, que era um mato, né? Que era, o nome era queimada antigamente. Passou a cidade. Filma passou ele, a cidade, mano, deve ele. Fazer. Passou a cidade, eu tinha 10 anos, hoje eu estou com 69, faz 59 anos que é Marmelópolis. Você está com 69? Então você 69. É 13 anos mais novo que ele, seu irmão. Mais novo que ele. Então você não viu muita coisa que ele viveu, né? Não, ele... Só que eu com 15 anos comecei a serrar junto com ele, que meu pai já estava de idade. É. Comecei a serrar com ele, né, na Serra Braços Matão do Saiki aí. E muitos lugares que eu tenho podia derrubar o pinheiro, que era o cara, né? Sim. E aí meu pai, ó, você vê a confiança do povão daqui... O meu pai levava lá o fumo feito nos rolos aí, naqueles pau de fumo, né? Daqui em Passa Quatro, a lombo de burro, levava pra lá. E na hora de receber a lavoura todinha do fumo lá, eles pediam pro pai ir lá receber. O pai levava uma bolsa de lona daquela, e trazia lotado de dinheiro pra repartir com o povo, né? Os lavouristas de fumo. Então ele... O João Bia, ele foi um homem de um grande nome, né? Você ficou emocionado. Ele tá chorando. Lembrar dos tempos antigos, né? Eu tenho isso comigo, eu me emociono à toa. Mas sabe? Que bom, né? É. Eu lembrava do velho pai, né? Não vai conseguir, não. Já que melhora o coração, afirma, né? Aí já tá melhorando já. É, mas ele foi um homem, então, pra capinar lavoura de marmelo aí. O homem tirava duas tarefas na época, aí tirava uma tarefa até almoço e outra até para as 2 horas da tarde. O povo ficava admirado, capinar enxada, né? Por isso que ele gostava de lavoura. Eu tinha até vergonha de trabalhar de enxada perto dele, sabe? Que eu dava um murro danado pra tirar uma tarefa, ele tirava duas. Vocês começaram a trabalhar com que idade? Eu estudei até uns 12 anos. Depois de 12 anos eu trabalhei 2 anos no mangueiro leiteirano, sabe? Sim. Que eu não sabia tirar leite, mas eu ajudava. O professor meu mora ali na frente, tá velho aí, faz 90 anos. Ah, é? Chicão. Será que ele conversa? Às vezes conversa, né? Eles são meio sistemáticos, fazendeiros, né? Coisa e tal, mas deixa pra um pouco, às vezes, né? É. Aí eu ia cedinho com ele, 6 horas da manhã, eu trazia o gado na mangueira ali no bairro da Cata ali, trazia o gado no mangueiro e eu ia chegando de uma em uma para ele tirar o leite. E eu apiava as vacas ali para ele tirar o leite. Eu saía, o leite tinha que chegar aqui na Sibéria, ainda até hoje aqui a fábrica. Só tinha que chegar 10 horas ali com o leite. Trabalhei 2 anos, não aguentei mais não, de domingo a domingo eu gostava muito de jogar bola. Aí eu falei, eu não tô podendo fazer mais nada com esse negócio de mangueira, eu vou... Matei meu pai a soco e vou largar de mangueiro, eu vou trabalhar em outro serviço. E aí fui aprendendo já a serrar com ele, né? Eu já tinha nessa época já uns 14 anos. E parei, porque eu
Graças a Deus, fui um, não fui o melhor jogador de Marmelópolis, mas fui um dos bons jogadores, tinha confiança. Menino, que eu era muito rápido, magrelo, corria muito, né? Aí, joguei bola até uns 30 anos, machuquei uma vez, passei um mês mancando, sofrendo. Ia trabalhar pra trás daquele alto lá, eu e ele, eu ia mancando na varja, na subida, não era ruim, mas na descida eu mancava pra danar, me levei uma pancada no joelho aqui que ficou. Foi indo, fui parando, fui machucando muito. Por causa de eu ser meio rápido, os jogadores queriam me. Não conseguia ver a bola, eles me butinavam eu, né? É igual o Neymar, né? Ô, seu Luiz. Mas tive gosto, que foi esse bom. Tempo que tudo que o senhor tá falando, vocês moravam onde? Vocês moravam sempre na roça, né? Ou Marmelópolis era tão não, pequeno? Eu vim com 2 anos, que era uma casa antiga, velha, sabe? Essa aqui de cá, essa aqui agora é minha, a outra ali é minha, essa aqui é minha. Mas eu vim com 2 anos pra cá, nessa época ele já tinha, eu com 2, ele é... Quantos anos nós falamos agora? 13 anos. Pra cá com uns 13, 14 anos pra cá, eu. Ele, então. E aí, comecei a acompanhar ele desde moleque, aonde eu não trabalhava ainda, mas eu levava almoço às vezes e coisa e tal, né? Pra eles. E fui crescendo, acostumado no mato. E serramos muita madeira na Serra Braçal, serviço bruto. Trabalhei uns 18 anos na Serra Braço e ele trabalhou mais de 30 anos, que ele é mais velho que eu, né? Sofrendo depois, né? Passando na motosserra. Aí na motosserra nós tiremos o atraso, né? Tirou atraso. Serremos muita madeira. Rende muito mais. Não é falar, não. 2 profissionais, 2 irmãos. E aí foi aumentando o serrador, a motosserra, né? Mas aí foi chegando o eucalipto. Eucalipto. Né? Porque a araucária ia acabando. Ia acabando. Então, quando nós entrou a lei ambiental, nós tem ainda mato, não sei o que, 10 alqueires de mato lá, que tinha muita madeira. Antes dessa lei, nós serremos muita madeira lá na Serra Braçal. Aham. Uhum. Mas serrava qualquer madeira? Qualquer madeira. Mas pra que era? Pra fazer carvão? Não, nós serrava pra engradamento de casa mesmo, né? Ah, é? É, canela preta, canela prego, canela rosa, canela amarela. Não, mas isso não é qualquer madeira, é madeira boa, né? Boa, madeira de lei mesmo, madeira boa. Mas se, aí, quando, se é nessa época que nós serramos lá, se fosse serra com a motosserra, nós tinha acabado com o nosso mato. Ainda bem que não. Que não tinha motosserra. Não tinha serra, motosserra, é uma destruição, né? Hoje, entendendo a lei ambiental, né? Que foi uma boa coisa, mas na hora nós levamos choque, né? Porque era o serviço. Parou, seus, era, né? O ganha-pão nosso de lá, né? É. Mas depois, né, fomos entendendo que era bom para preservar as águas, as coisas e tal. Senão nós tinha acabado com o mato tudo, a gente não tinha noção nenhuma de que estava estragando. É uma coisa da destruição lá na Amazônia, né? Está sendo destruída, né? Os fazendeiros fortes, né? O senhor acha que tinha mais água antigamente? O nosso terreno, a água que tem lá no nosso mato, ela não diminuiu, não. Porque não. Lá é mato virgem na placinha dessa água, sabe? Uhum. Então tá uma água lá, coisa mais linda lá perto do rancho. Eu tenho um ranchinho antigo lá. Tá certo. Negócio de passar algum dia lá comer uma carne lá, sabe? Legal. Então, assim, a nossa vida foi sofrida, pesada. A gente, né, não tinha, assim, um meio de ganhar com a motosserra, né? Comecei a ganhar um dinheirinho melhor. Aí começou, né, a sobrar, que, né? Aí dava produção, né? Uhum. Deixa eu perguntar agora pro seu Osvaldo, voltar isso aqui. Ô, seu Osvaldo, como é que o senhor começou a fazer esses balaios? E eu quero perguntar pro senhor qual que é a diferença de balaio e jacá. E agora? Não, a diferença de balaio e jacá é conforme esses aqui. Esses Oi. Aqui ele usava para andar por meio dos marmelados, para juntar o marmelo, juntar, e já tinha os maior para a pessoa carregar e fazer os montes de marmelo, né? Tá. E depois os tropeiros também, tudo na safra de marmelo, tudo dependia de balaio dos pequenos nas fábricas. Então, nós trabalhávamos 2, 3 meses fazendo balaio direto. Então, e o meu irmão. Cê. Depois a lavoura de marmelo fracassou, pode dizer que acabou de tudo, quase, né? Que tem só muito pouquinho. E aí, pra, acabou a lavoura, os balaios também foi. Parou, né? A gente faz uns pouquinhos, mas a diferença é que se tivesse. Aqui tinha um tanto de tropeiro, né? Se o tropeiro tivesse 6 burros, ele tinha que mandar fazer 12 pares de balaio. Cada burro tinha
Carregava dois, né? Era muito barro, né? E ia estragar dois pares de jacaré numa safra de marmelo. Ah, estragava numa safra? Numa safra, dois, era um toledo, tinha umas estragas aí, né, papo? Dentro da... Não é essas estradas boas que tem que hoje, né? Agora, que a gente via ali na... Agora é a praça ali, né? É. Era a fábrica, a Colombo, né? Então era, tava atolando, só tinha um passeio para gente passar, os tropeiros naquele barrão e os balais não aguentavam nada, né? Porque dentro da safra era 2 meses, quando muito, né? Janeiro, fevereiro, acabava. Então, é um mês pior de chuva, né? Aqui era chuva, assim, os 3 meses, até dezembro já começava, né? É. Janeiro, fevereiro, até mês de março era chuva. Agora parece que mudou, não, a gente não... Chega meio de janeiro, nem não parece que é meio de janeiro mais, né? Acabou no marmelado, ficou tudo diferente, né? É. Marmelado, quem viu o jeito que era aqui, porque a gente vê, que enxerga pra lá e pra cá, era a mesma coisa de ver, era um marmelado só, tava amarelando no meio de janeiro. Ah, é? Agora olha, aí é pasto, cara. E... Só tem uns tocos. Então ainda tem resto. Ficou o nome. Agora, ficou o nome. Só o nome, ficou o nome, porque já puseram o nome na cidade por causa da lavoura de marmelo. Eu lembro o dia que duas pessoas estavam escolhendo o nome para pôr na cidade. Ah, é? Eu lembro. Era o Bastião Sogueiro e Chico Ivo. Morou aqui, esse no armazém, o Roberto Costa. Então, mais antigo. Eu era moleque, eu vi os dois assim, vamos pôr o nome Marmelândia. Marmelândia é bonito, mas vamos pôr Marmeló para acompanhar o... Lavoura aqui, né? Então ficou Marmelope, por causa da lavoura de marmelo, puxou o nome. É, porque tem Brasópolis, Paraisópolis, quase que tudo. Teresópolis, né? Então, quase um. Eu não lembro, não lembro se era o Bastião Sogueiro ou o Chico. Ah, mas Marmelândia é mais bonito. Não, mas Marmelope é o que orna mais. E aí ficaram os dois. E no fim, ficou um. Ficou o nome. Então, aqui era menor, seu Oswaldo? Assim, tinha menos casa? Ah, e eu lembro. Aqui, não, agora o clube não enxerga, tampou, mas não tinha a rua que sobe ali do poço. Se tivesse umas duas ou três casas, que eu lembro. Casa do que era? Era de tijolo, era de barro? Ah, tinha casa que parece que tinha fechado parede até de tábua, era... Sei. Mudou de um jeito que a gente não lembra tudo, né? Sei. Tem foto daquela época, vocês não têm? Não tem. Tinha uma foto... Eu vi uma foto, não sei aonde, da fazenda velha, que era da fazenda do Manequim. Uh-huh. Essa é a fazenda antiga mesmo, era do tempo de Capitão Neco. E essa casa, eu lembro, foi aqui, a última, acho que desmanchou, foi do Manequim, né? Tinha aqui uma que foi do Joaquim Bibiano, uhum, Chiquinho Bruno, uhum, também, que era antiga. Mas que desmanchou, não lembro que se era tijolo, uhum, que casa de tijolo quase que não tinha das antigas, era casa de barro, né? Coberto de sapé, não? Sapé. Eu cheguei a ver muita casa coberta de sapé. Mas você morou em casa assim, não? Não. Não chegou, mas a morar. Mas tio meu tinha uma casa até aqui pra... Eu lembro a mulher que a casa... Um dia pegou fogo na casa. Nossa. Pegou, deu um trabalho pro povo apagar jogando água. Mas conseguiram apagar? Conseguiram ainda, não chegou a queimar tudo. Ah, mas aquele sapé era o tempo da seca, né? Nossa. Pegou fogo, a sorte que tinha bastante gente juntar jogando água. Conseguiram socorrer. Não queimava tudo a casa. Era, não sei, era difícil, né, pro povo, quase cobria a casa sapé. Sapé. Hoje em dia tá difícil achar sapé até, não tá, não? Não acha fácil, não. Não tenho visto mais. Ela acabou até com os matos que roçava, né, ela abafa, né, o sapé, tudo, né? Mas tinha pasto que era puro sapé. É. Cheguei a tirar muito sapé pra ajudar a cobrir rancho, pasto. O povo nas roças fazia rancho, né? Então, tudo cobrido de sapé. Então, e a história do marmelo? Teve uma época que parou. Alguns falam que é por causa do preço e outros falam que é por causa que deu doença. O que vocês acham que aconteceu?
Ah, eu nisso eu não entendo. Ficou velho, ó. Eu não entendo porque no começo as fábricas eram bastante fábrica, né? Conforme tem do bairro. Ela já não produzia mais bem. Ficou muito velha, deixaram acabar e não renovaram. Eu ouvi falar ontem que ficou velho mesmo. Aqui na praça, eu até trabalhei um ano ajudando a fazer aquela praça ali. E bem no centro tem um círculo assim, e ali eles plantaram um pé de marmelo. Você precisa ver como é que produz marmelo. Ali produz. Ali tem um pé ali que é escuro, aí, certinho, e ele é novo, mas ele carrega de marmelo. E o que que faz com o marmelo? É massa, doce de marmelo, né? Eu sei, mas esse da praça, alguém pega lá? Ah, não? Alguém apanha, vai, chega maduro, alguns vêm nem espera, não tem fiscal nenhum, né? Pega antes de madurar. Só um pé de marmelo ali, acho que dá quase mais de 50 quilos de marmelo. Tem um marmelão bonito mesmo. Né? Que legal. Tá ali na praça, o pé de marmelo. Então o senhor acha que foi porque ficou velho e ninguém cuidou mais? Foi acabando. Galinha dos ovos de ouro, assim, foi acabando. Vai acabando. A lavoura de marmelo aqui eles plantaram e não mexeram não mais. Não mexeram mais. Tá. Agora certo. A mexa nós colhimos, eu e ele e mais dois irmãos colhimos, levei para Poço de Caldas há vários anos. E ainda tem fábrica de fruta aqui, não? De doce? Tem uma fábrica. Tem uma fábrica lá embaixo do Moisés. Ah, e ele faz doce faz de quê? Faz doce de marmelo, faz doce de que ele. Do que ainda sobrou de. Sabe, tem uns que tem uma lavoura nova de marmelo ali no estúdio. Já tá tendo novo. O rapaz aqui, o. Esqueci o nome dele, o. É o Darcy. Darcy. Isso mesmo, o Darcy tem um marmelão novo lá que produz um marmelo bonito. Mas em vista do que tinha aqui, que dava milhões de quilos, hoje é uma recata, né? Todo mundo vivia do marmelo naquela época. Marmelo, era um lugar aqui que. E o bom que dava serviço, né? Dava. Dava a colheita do marmelo janeiro, fevereiro. Quando chegava ali pro mês de março, abril, eles estavam podando marmelo, lá, tirando os galhos ruins, né? Uhum. E já logo a capina do marmelo também dava um servição pro povo na enxada, né? Então era o ano inteiro. Era, o marmelópolis ela tinha dinheiro. Hoje o marmelópolis tá meio quebrado, sabe? Sei. Não vê grana, não. Mas tá vivendo do turismo, tá, não tá? Vai, um pouquinho? Né? Vamos indo devagar, né? Tem algum leitinho também? Tem fábrica de queijo, né? Tem. A fábrica ali, boa, a Sibéria, pega muito leite ali, todo dia. Legal. Ô, seu Oswaldo, vamos voltar pro senhor aqui, isso. Que eu quero saber como... Ele é mais antigo. É o mais antigo. Como que o senhor aprendeu a fazer esses balaios? Quem que ensinou o senhor? A quem ensinou eu foi um homem serrador que trabalhava com meu pai, José Zaia. Uhum. Ele... Estava lá no, onde é o nosso mato, estava serrando, né? Ele até foi fazer uns balainhos, eu não sabia. Eu, a moleque, ele foi fazer uns balainhos para as fábricas mesmo, né? Meu pai arrumou ele para ir fazer, porque eu devia, eu estava moleque mesmo, sendo, acho que nem 12 anos eu não tinha. E ele, eu estava lá na fora do rancho fazendo balaio assim, eu fiquei lá. A gente é curioso, né, moleque? É. Fiquei lá olhando assim, ele já é homem de idade, já, uns 50 anos, 60 anos. Ele olhou em mim, é um homem muito bom. Você quer aprender a fazer balaio? Eu falei, quero. Aí ele pegou um taquarim lá, fez um fundinho e falou, vai fazer. Eu já tinha olhado ele um tempo ali, o jeito que ele fazia, eu já estava aprendendo ainda ele ensinar, né? Daí eu peguei e fiz o balainho. Rapaz, mas você vai aprender facinho. Aí já comecei a ajudar ele a fazer também, né? Já começou a trabalhar já, junto. Aí ele já comecei a fazer uns. Aí eu e meu pai ficava junto, né? Carregando taquara, tirando e macetando. Aí porque é para preparar taquara, qualquer um faz. Mas tem que saber também, né? Meu pai pegou, não estava sabendo direito do segredo. Arrumou uma pedra. E foi macetar a taquara em cima da pedra. Macetou, depois o Zé Zay foi fazer o balaio, tava quebrando tudo, né? Aí chegava no nó da taquara, ele macetar em cima da pedra. Ele bateu demais. Bateu demais, quebrava tudo. Falou, ó, seu João, estragou os esteios tudo aí. Tem que pegar, aqui até tem uma tábua, né? Você põe, faz na tábua que é macia, né? Põe na tábua, né? amortece. Mas já tem que saber o tanto que bate. O tanto de força, né? Eu maceto no broquete. Eu maceto, mas eu sei o jeito que eu bato, né? Levinho. Mas aí eu aprendi.
passou um pouquinho, falou, oh, mas você já está fazendo balaio melhor que eu. Aí, nisso eu fui crescendo e a lavoura de marmelo forte, eu aprendi, daí um pouco ele aprendeu também, ficou nós dois. Chegava no tempo da safra, nós ia para lá meio de dezembro, né? Dezembro, janeiro, fevereiro, ficava lá. Nós tínhamos um ranchinho no meio do mato, ficava lá, até era gostoso. Então fazia, acabava, terminava a safra, povo, aí os tropeiros lá, tinha muita tropa, encomendava balaio para nós até para puxar lenha. Que tempo. Hoje tem puxa no gancho, hoje é trator, né? Vai mudando tudo. Mas ele não ficava lá. Mas até... o pequenininho, assim, com 12 anos, fazia o balaio, ganhava um dinheirinho? Ó, nós tirávamos um salário mais bom que o... Do que o braçal. Fala o senhor de roça, que eles falam, né? É. Se eu fazia um par de balaio, quando eu... Se eu ganhava R$50, se eu fizesse um par de balaio, era R$100, né? Quer dizer que a gente ganhava dois dias... Dois dias num. Num, né? Uhum. Que o serviço que eles falavam, serviço é profissão, tem que ganhar mais, né? E nós ficamos... E você conseguia entregar quantos balaios? Fazia quantos balaios num dia? Ah, quando nós trabalhava direto lá, eu era um par que eu fazia no dia, né? Um par. É, e ele ia fazendo. Pequeno, eu fazia. E ele no balaio, eu ia fazendo os par grandes. Matar. Aí à noite, né, lá, um morro de sono lá na tarimba da cama lá, eu ia rebatendo eles para ele rematar, né? Aí ele ficava até meia-noite, eu 10 horas eu já dormia lá, já tava dormindo, não tava aguentando mais de canseira. Eu fazia 10 desse aí assim. 10 por eu, dia? Eu aprendi logo e rendia, né? Mas ele também fazia esses aqui dos grandes, dava mais trabalho. Agora ele fazia um par, mas ele chegou a fazer até 2 par por dia dos grandes. Só que aquele arrematar tempo, é fazer essa arrematar costura é, aqui? É fazer isso. Aí eu não sabia isso que eu tava. Fazer. Ah. É o remate. Eu aprendi só a levantar ele. Isso, né? Aí que judia mais da mão, né? Ou não? Ah, eu é, assim, tem força, ele tem que forçar, você tem que puxar ele bem puxadinho, senão ele fica. É. Fica xoxo, né? Xoxo, é. Ele não une bem. Aí ele judia da mão da gente, tem que puxar ele um pouquinho. Então, seu Oswaldo, eu acho muito lindo, sabe por quê? Porque não tem barbante, não tem arame. Não, aqui nossa, é o puro, é puro, é puro bambu. Eu tenho arame aqui, acho que não tá aqui. Acho que tá aqui. Você usa arame pra quê? Eu uso arame, aqui esse arame. Mas pra que é? Esse eu uso pra amarrar cesta. Ah, pra cesta. Às vezes na padaria eles pedem pra fazer cesta, mas cesta pra padaria é cesta pra pôr 200 pão, né? Assim, ah, sei, aquela que grandona. Fica com o pão. É, aí eles entregam pão, eles põem na garupa da moto pra entregar. Uhum. Então aí no remate, eu faço o remate da cesta diferente do balaio, tá? Eu faço aqui, a cesta é posto um aqui. Um aro? É um arco por fora e põe um por dentro aqui também, assim. Ah, e daí você amarra com arame um no outro. Pra proteger. Ai, olha só. Ai, que belezinha. Tem uma da minha redonda, mas tá com as coisas dentro. Eu fiz, a mulher pegou um monte, duas que eu fiz pra pôr fruta, pôr na cima da mesa pra pôr fruta. Ela levou um monte, quase que vocês viram. É. Aqui dá pra ver bem o que você tá falando. É, que essa aqui não tem. Essa aqui você botou nylon, né? Essa aqui é a linha, eu tenho linha de pescar, eu ponho a linha de... Mas é uma tira só, diferente daqui, não, né? Não, essa aqui... Isso, é diferente daquele arremato. Então, essa aqui... Graças a Deus. Seu Oswaldo, essa aqui tá posto, do jeito que eu falei, uma por dentro, uma por fora. E eu ponho essa linha de pescar. A linha nem parece com ela, né? Não, nem mesmo. Imagina, uma belezinha. Ô, seu Luiz, se eu tiver alguma coisa pra fazer, pode sair. Não tá tem bom, não, tem eu vou dar uma, deixar mais pra ele falar. Então tá bom. Que eu... Não, ele já, agora já destravou já, aqui. Já tô desocupado. É que eu dei uma coragem pra ele, né? É, você veio dar uma força pra ele. Mas eu trabalhei em vários serviços no tempo da lavoura de marmelo, quando eu era molequinho, antes de eu aprender a fazer balainho assim. Porque o serviço de lavoura de marmelo dava serviço. As crianças, eles gostavam de arrumar as crianças para juntar marmelo. O marmeleiro descia os galhos, tudo no chão mesmo. Aí não, então, precisava baixar o não, adulto, né? Ficava a gente apanhando os galhinhos levantando. Porque ficava empencado aquilo, só marmelo graúdo, né? Aqueles costão que tem lá, aqueles calipiá, uhum. Ali, né,
trabalhei muito juntando marmelo, ajudando, que era criança, mulher, até pessoa de idade. Envolvia todo mundo. Todo mundo, né? Bater vara, né? Para derrubar o marmelo. Peraí, bater vara? Bater vara, eles usavam... Para cair do galho? Mas eles usavam, bater, e tinha muita gente que judiava do marmelo. Aí, agora ninguém mais bate vara. Põe o marmelo e põe com a mão, assim... Porque o bater machucava as varas. Eles não percebiam que aquele povo era, não sei, é. Não pensava nada. Mas a lavoura tinha saúde, não sei, foi indo até aguentando. Onde aguentou, né? Depois o que acabou com a lavoura, conforme meu irmão falou, que a massa foi ficando sem saída. As fábricas faziam aquele tanto de 1.000 quilos de massa e não vendia. Não vendia, né? Que antes, no começo, estava fazendo massa, os caminhões já vindo comprar e já levar. E terminava, era os caminhões puxando, tinha que saída, né? Depois, por causa de fracassou a venda, os donos do marmelado tinham que curar o marmelado, ficava caro a despesa, né? Já não curava, vinha requeima, e a lavoura, se não tratar, ela vai acabar morrendo, né? É. Foi fracassando. Onde o povo fala, o clima mudou, a lavoura acabou, porque não é, porque tem um pé aqui na praça, está produzindo, é porque ele... Foi maltratado. De lá, até lá, né? não tinha poda mais, nem curativo, nem de estoca. Foi. Uhum. A lavoura sentiu e né, um arvoredo tem que ter trato nele. Né? É igual uma pessoa, né? Tem que... Se nós não alimentar também, né? Alimentar, morta, é. Né? As duas coisas aconteceram então, né, seu Oswaldo? Judiaram dos pés. Foi, judiava. Parou de ter gente para comprar. Pois é, porque eles não tinham cuidado da lavoura, ficava caro. E chegar na colheita para não ter para quem vender. É, as duas coisas. Aí desestimulou, as pessoas não queriam. Desistiram, o povo não teve como, não é a gente desfazer dos donos. Eles não tinham tratado uma lavoura cara para chegar na hora de vender, não tem preço, ninguém quer. É. Né? E agora que ficou pouquinhos que tem, ainda não é fácil de vender. Ah, é? Ainda não... Porque entrou muita qualidade de doce também, é, né? É verdade, é. Eu acho que tudo isso... Entrou um monte de qualidade e sumiu o marmelo, porque sumiu, né? O marmelo sumiu. Eu, na minha infância, não lembro de ter comido. Na mesa, assim, doce de marmelo, marmelada. Mas eu não sei, né? A lavoura pode dizer que acabou aqui para nós, mas ainda tem muitos marmelos em outros... Tem os marmelos da Argentina que eles falam, né? É. Eles chegou a vir até na... Aqui na safra aqui, do nosso marmelo daqui, chegou a vir caminhão de marmelo de lá, aqui. Ah, é? Só que ele não é um marmelo igual o daqui. O marmelo de lá é um marmelo doce, ele não tem aquele sabor igual o marmelo daqui. Daqui é mais gostoso. Mais gostoso, né? Parece que e nisso a lavoura quase que não acabou de tudo, porque tem uma fábrica ali embaixo que compra o marmelinho que produz aqui, eles o rapaz compra, né, e vai tá, a marmelada não acabou. Ela tá tendo. E o senhor come marmelada, o senhor gosta? Ah, não é gostoso, não, a marmelada com queijinho mineiro, vai bem, mas era até gostoso, né, a gente trabalhar no tempo da safra, aquele movimento, mas né, muita gente, tudo quanto é essas cidades vizinhas por aqui, vinha aquele tanto tropeiro, povo para trabalhar, porque dava serviço para todo mundo, criança, mulher, até idoso tinha serviço para ir. Devia ser uma festa. Era, não, o rapaz que tinha aqui, um negro padeiro, falava que gostava da tempo de safra aqui, que parecia uma festa. Parecia festa. Mas vinha tanta gente de fora que se tivesse, acho que se tivesse 1.000 pessoas aqui, vinha 1.000 de fora. Tá. Ficava, a gente via mais gente de fora que daqui, uhum, da cidade. Então, lá em Delfim Moreira, falaram que nessa época a cidade ficava com cheiro até, do perfume do doce. Ah, mas saía, era... Direto, o povo apontava longe, já estava sentindo o cheiro do marmelo cozinhando, né? Aham. E o marmelo cheirava mesmo, a gente andava no meio do marmelo, estava cheirando. No marmelo cheirava e fazia o doce cheirava também. Era,
Ele estava trabalhando, eu trabalhava na fábrica, na Colômbia, dava hora, chegando na hora do almoço, né, já vinha dando fome, né, vinha tirando aquelas talhas de marmelo dos tachos, né? Ah, é? E comendo até chegar o almoço. Eu trabalhava, eu tinha um moleque de uns 10 anos, eu trabalhava por baixo dos tachos, catando marmelo. Marmelo, ah, o que caía? Tinha os marmelos que picava no picador, enchia os tachos, não eles encher não, tinha os tachos de girar, derramava por baixo, né? Então eles enchiam, eles viravam, era uma carreira de tacho assim, né? Uns 10 ou 12 tachos de cobre. Eles vinham virando o marmelo cozido na caixeta e levando para a peneira, né? Para fazer a massa, para enlatar. E eu ia, eles enchiam os tachos e eu ia atrás por baixo ali, catando os que derramavam e jogando em cima, né? E eu ia para trás, se desse um probleminha de parar um pouco, os tachos de trás que vinha começando a ferver já espirrava água quente na gente. Nossa, você tá esperto. Que ser esperto. Eu trabalhei nesse serviço de molequinho, catando depois, passei a tocar fole, né? Carregar a lata vazia do bardear para levar nas pias também. E aqui na Colômbia ela fazia a lata também aqui, né? Tinha um maquinário. Ela fazia a lata, fazia o canudo, o canudo, não era essa lata que vem, não. É, vinha o... É um canudo mais maior, né? É o canudo. Fazia o canudo meio. Fazia um canudo de meio e fazia um canudo comprido. Ele era quase igual roliço. A lata é quadrada que vem agora, né? Assim, já vinha as pias de folha, uns folhão, tinha. E ali tinha maquinário, né? Começava um tesourão, indo, até sair na última máquina, saía a lata já armada. Era só ir para a mesa de sorda e sordar ela. Depois começava a safra, ela ia enchendo. Enchendo e tinha recravadeira ali, recravava e já estava enlatado. E essa era feito aqui mesmo, na Colômbia, canudo. E aí você trabalhou também? Eu trabalhei nesse tempo, eu trabalhava tocando fole. E carregando lata vazia para levar para as pias, né, para guardar. Tocando fole, o que é? Para atiçar o fogo? É, para atiçar o fole, que fala, é a forja, né? A forja. Bem claro, a forja. Era, ali tem um... Vai tocando, ela dá o ar, igual um ventilador, né? Isso. Faz o ar e vai aquecendo a brasa ali para... Mas não tinha termômetro para regular a temperatura, não? Não, ali não. Eles... Ué, os ferros de sol deles conhecia no pelo... Pro tempo. Ah, né? Pro tempo. Ele tá. Não podia passar da temperatura que ele queimava. Ah, entendi, mas então esse era pra solda, não era pra, não, pra fazer o doce. Né? Não, esse era pra fabricar a lata. A lata fazia, entendi, pra ir pra pia, pra depois na safra. É. Era ia usar só a recravadeira, era recravado. Entendi. Não tinha solda. A solda era só no, pra, por dentro ali, pra soldar o canudo. O seu Oswaldo, eu tô vendo ali que tem o Marmelos Clube. O que é aquilo ali? É clube do quê? É clube. Aí é clube de. Aí vinha banda de fora, aí às vezes diz baile que fazia. Ah, tem baile. Agora depois. Da pandemia parou. Parou quase tudo. Agora tá quase que. É, festa de aniversário, de casamento. Ah, até foi bom para nós aqui, que deu sossego. O baile tava, falar assim, a gente sofreu, não dormia, né? Não dormia. Era, amanhecia. Amanhecia com barulho. Porque o rapaz falou, ele é muito amigo nosso, a gente, né? Ele falou que não ia aborrecer ninguém com som, mas um baile de amanhecer, o povo, do jeito que o povo tá hoje, gosta de barulho, né? A gente, eu... Sofri um pouquinho. Sofri até agora, começava às 11 horas, às vezes, barulho. E eu já deitava mais cedo, dormia um sono bom. Você já dormia antes? Já dormia antes. Pra, né? E aí a gente não reclama, porque antes a amizade faz mal, né? Mas agora a festa de aniversário, de casamento, não aborrece. O povo vem ali, faz ali as festinhas dele. É mais cedo também. E agora ele... Tá quase que o mais agora é posada. Posada também. Ah, agora virou posada. Ah, então. Acalmou tudo, acalmou, graças, né, a Deus. Mas não é que a gente reclama, mas assim, a gente deitar pra dormir um som e uma barulheira, a gente. Eu não consigo. Eu não durmo. Eu não... também não durmo, São Paulo. Aí, mas, não me diz, a gente. A amizade vale mais que a gente encrencar, ficar reclamando, né? É bobagem.
Ô, seu Osvaldo, as coisas hoje tá muito diferente daquele tempo, né? Tanto não. O movimento do marmelo e tal, a cidade virou, tá com outra cara, né? Não mudou tudo, né? Eu lembrar o tempo de eu moleque, via hoje, né? Aqui tudo ficou diferente, né? É. O povo não. Quando fala de povo lá do passado, que até o povo fala povo antigo, né? É. Ele chega e fala que era um povo bobo, não era bobo, era o. É o sistema, era o sistema outro, do povo, né? Acostumado naquilo. Então, agora hoje está tanta coisa moderna que a gente não sabe nem entender, né? Mas, por exemplo, o senhor tem celular? O senhor usa telefone celular? Eu tenho um celular, mas acho que não está aqui comigo. Uh-huh. Eu tenho um desses, eu não sei mexer com celular desses mais... Mais moderno. Moderno, o meu é um simples. É só para telefone. Aquele botãozinho, só, né? É. Parece que eu estava com ele. Eu acho que eu larguei lá dentro. Deixou pra casa lá. Né? Aí eu sei como que é. Tá aqui. Eu tenho esse modelinho, né? Modelinho. Só pra me usar pra atender e ligar. Uhum. Né? Mas aquilo lá, se der na minha mão, eu tapaz hoje. Mas é. A gente costumou aquela vida que a gente tinha, a gente parece que não acha jeito de mudar essas coisas modernas. O costume da gente, né? E a televisão, o senhor assiste ou não? Ah, não ligo muito pra televisão, não. Não? Eu não perco tempo com televisão. Ainda mais a minha idade, né? Aí, 7 horas, 8 horas, já tô deitado. Já tá querendo, né? Dormir, né? E ainda mais durante o tempo... Durante o dia, só quer ficar aqui? Tempo assim, durante o dia eu passo aqui. Brincando com meu serviço. Assistindo a rua, assistindo, né? Eu gosto de fazer isso, né? Fico na tranquilidade aqui. Então é que eles ficam bravos. Ah, vem almoçar, vem almoçar. Eu falo, não tô com fome. Não tô com fome. Criança, quero brincar. O senhor foi casado? Você é casado? Não, sou solteiro, não casei. Nunca quis casar? Não. Não teve nenhuma namorada que conquistou seu coração? Teve, mas eu, como não tinha interesse de casar, não quis também. É. Enrolar a moça tá boa, eu não sou dessas que... E empatar a vida dela, né? Não, eu não... As moças procuravam eu, mas eu não... Mas desde cedo o senhor sabia que você não queria casar? Já, desde depois que meu pai morreu, aí que foi mais que eu decidi não casar. Não queria. Porque aí eu fiquei cuidando das minhas irmãs, tem 3 irmãs, tá. E um irmão que ele tem problema. Eu falei, agora eu vou casar, veio na minha mente, eu vou casar e sair de casa, deixar minhas irmãs, que não me deu dó, né? Falei, não vou deixar, vou deixar o compromisso que meu pai deixou, eu vou cumprir. Fiquei em casa. Então o senhor foi o pai dos seus irmãos, ajudou a cuidar deles? Aí eu fiquei, o que meu pai... fazia, eu ajudando ele morreu, eu fiquei no lugar dele. Poxa vida. E fiquei sendo assumindo o lugar dele. Ajudei aí, sem ninguém, aposentado, eu sofria, né? Sofria para não deixar eles passar dificuldade, mas graças a Deus, né? Em cima. Agora hoje eu tô descansando assim da minha vida, mais tranquilo, mas que eu sofri para dar conta depois que meu pai morreu, dá conta da despesa, né? Não foi fácil. Quando seu pai morreu, a sua mãe já era viva ainda? Não, minha mãe morreu primeiro que meu pai. Nossa, então só ficou só o senhor. Ficou só meu pai, aí a minha irmã era nova ainda, né? Ela ficou sendo assumiu o lugar da mãe. Né? E o meu pai ficou, depois aí morreu meu pai, aí complicou mais. Aí eu passei assumi o lugar do meu pai. E a irmã e irmão, para combinar, tem hora que não é fácil, né? Eles não aceitavam eu mandar, falar isso, né? Isso, mas aquilo. Mas eu tinha que ser o chefe para mandar, né? E nisso, mas nós, né, fomos indo. Graças a Deus, estamos juntos, né? Graças a Deus. E estamos juntos. E acho que agora é terminar junto, né? Na idade que nós chegamos. Mas graças a Deus que está correndo tudo bem, né?
estou na idade que eu estou, mas eu estou ainda até fazendo um servicinho desse isso, que eu gosto. Isso né? É bom, né? Aí a vida fica, é uma luta que não pode parar. É verdade. E o senhor se sente feliz? Eu, graças a Deus, sinto feliz na idade que eu estou. Dou graças a Deus de estar podendo até fazer um servicinho desse, né? Tive problema de saúde e tudo, mas eu... Superou. Recuperei, né? E meus companheiros de brincar, de tudo, que vivemos juntos, não tem mais nenhum. É mesmo? Já morreram, pode dizer quase tudo. Se tiver um ou dois aí aqui. Ainda não foi dos que eram chegados comigo, porque a gente sempre tem as pessoas chegadas, é. Né, de divertir de tudo que a gente teve. Tinha um que sempre nós tinha... Mais estima, né? É, tava sempre junto. É. Então eu não tenho mais nenhum desses um. E como é que vocês divertiam? O que que era diversão para vocês, quando vocês eram tudo mocinho? Ah, ó, diversão... O que eu divertia mais dos meus amigos, companheiro, morreu pouco tempo agora, poucos meses. Ele tinha um apelido de merenda. Merenda. O povo falava merenda aqui, todo mundo na cidade sabe quem que é. E ele, nós dois era moleque, desde moleque, eu ia pra casa dele, era pra nós, a nossa diversão era sair pros brejos, caçar coelho, caçar passarinho, que tempo de estilingue, e brincar de pique. Esse marmelóia foi que via tudo iluminado, era uma escuridão de noite, né? Sem luz, sem nada, e brincando com aquela escuridão de pique, esconder, era tudo divertido. Muita criança brincando junto? Ah, juntava de 20, 30 crianças, tudo Nossa. Brincando de pique, escondendo para os escuros. Né, brincando e nós... É difícil de achar, hein? Ah, de achar? No escuro? Ia esconder lá para os pastos, não tinha pouca casa, ia esconder para não achar mesmo. Não achar mesmo. Mas e nós já começava a ficar meio... Já moleque meio arteiro, né? Deixava dois para ir procurar o bando, né? Quando chegava lá. Era um que procurava, não, era dois. É dois. É. Aí eles escondem e falam, ó, quando vocês esconderem, vocês vão subir, né? Nós precisamos subir lá para aquele arco de passo. Aí os dois no final nós já pegava e falava aqui, vambora dormir, deixa eles lá. Deixa eles lá. Nós ia embora e deixava esperando que nada. Por fim eles desconfiavam aqui, vambora. Precisaram sair procurando aquela escuridão, achando, já estava em casa. Que legal. Já fazia de sacanagem para ele. Mas nós inventávamos muito brinquedo, que hoje não tem nada. Não. Né? É. Nada. Esse merenda, né, fazia peão, né, saía, né, tocando peão. Eu não sei se já viu, é um peãozinho. Fazia um rainho de imbira. Eu já vi, mas tão difícil. Ah, imbira? É, imbira, né, fazia um rainho. Né, tirava aquele tanto de imbira e sabe, tô campeão em qualquer lugar, né? Aí eu tô campeão. Mas e era uma vida gostosa, não, de um tempo de moleque, né? Eu imagino. Foi com a maionazinha ia pro campo jogar bola, indo até passar a formar, ficar homem e ficar jogador de bola, joguei bola e... O senhor jogou bola também? Joguei. Igual o seu irmão? Igual ele, joguemos. Vocês iam defender o time do Marmelópolis, outra cidade, não? Ah, eu ajudei, eu joguei no time do Marmelópolis, foi feito o time de camisa, quando passou a cidade. Passou a cidade, o tomador de conta do time mandou fazer um time de camisa amarelinho, de tudo com nome, camisa do goleiro, nome da cidade. Amarelinho por causa amarelinho, do Marmelópolis, é, né? A cor amarelinha da fruta. Com a camisa igualzinha o time da seleção. Ah. Amarelinho, tudo punho verde, é tudo caprichado. Eu joguei no time, ajudei a ganhar muitos jogos aqui. O time de Marmelópolis ficou o time famoso, porque passou a cidade, fez o time de camisa do nome da cidade, fizemos um jogo, naquele tempo gostoso, né? É. Divertido. Festa, todo mundo ia tudo torcer. De festa, aquele tempo aí enchia o campo de torcida para no nosso time. E era divertido. Legal. E pá, mas tudo isso foi passando. Agora restou eu aqui para relembrar os passados. Contar, né? Contar alguma coisa que a gente viveu, né? Ô, seu Osvaldo, você sabe que eu ia fazer essa pergunta para minha mãe? Porque eu fui visitar uma amiga dela que tinha 100 anos, amiga da minha mãe.
Uma das primeiras coisas que ela falou foi que a vida dela já não tinha mais graça, porque todos os amigos dela já tinham morrido, só sobrou ela, né? Eu vou fazer essa pergunta para minha mãe tá com 85 agora, mas eu tô fazendo pro senhor. O senhor parece que achou alguma ocupação, achou algum sentido, né? Ah, eu já lembro dos passados dos meus amigos, passados que já foram embora. Mas eu me sinto alegre de estar vivo aqui. Eles foram, mas Deus me segurou mais um pouquinho e estou no caminho também de ir embora aqui, conforme eles foram, né? Mas eu não me preocupo com isso. Não, né? Não. Então, não de certo, o senhor está fazendo alguma coisa tranquilo, que... Tranquilo, não me preocupo com coisa do passado. Já lembro. Ah, mas é que muitas reclamaram com ele, não. Eu só dou graças a Deus de estar aqui ainda mais um pouquinho. Legal. O senhor Oswaldo, e a sua família que o senhor cuidou tanto, hoje o senhor tem alegria com a sua família? Tenho, cuido deles com todo o amor e tenho irmã, todos três doentios, mas nós juntas, nós estamos vivendo e vamos cuidando. O que eu posso fazer, eu faço, né? Quando alguma coisa que a gente não pode, tem a parte da saúde que vem, né? Então cuida, ajuda, nós vamos completar o restinho que está, né, para nós. Que sobra, né? É, da vida, né? Tudo unido, né? Olha, se nós formos até na cidade junto, agora separar, não pode, né? Não pode, agora tem que completar a caminhada. Ô, senhor Oswaldo, muito obrigado pela entrevista, principalmente no final, foi muito gostoso escutar o senhor conversar. Eu que agradeço, né, desse aí. Depois, de certo, o Ismael vai mostrar para o senhor isso aí, certo, aparecer na televisão. Eu fico com vergonha de falar essas coisas para você, porque eu não. Mas não parece que o senhor teve vergonha, só no começo que parecia, mas agora não, senhor. Não, acho que já esqueceu já. É que a gente fala o que a gente viveu, mas você foi bobo, foi sim, não tem importância, eu vivi na simplicidade e acabei ficando no meu costume até hoje, né? Tá certo. Mudar para aqui, eu sou eu mesmo. Que legal. Eu vou pedir para o senhor fazer um comecinho do balaio para a gente filmar, pode ser? Eu não sei se o senhor ia parar, almoçar, alguma coisa, mas eu queria filmar o senhor trabalhando, que eu não peguei ainda um jeitinho. Para mim fazer... Não precisa fazer. Tá faltando um pedaço. Fazer um pedacinho aqui eu posso fazer. Ou se não, fazer alguma coisa para eu filmar. Dar ameaçar um fundinho dele aqui. Isso, ameaçar um fundinho. Deu só para fazer um... Tem que ser no chão, né? Tem que ser no chão, se eu ver se eu... E aqui ele é o fundo desse balainho. Certo. E só que aí ele está em ponto pequeno, né? Tá, esse aqui é maior, né? É, aquele lá é isso aqui que... Sim, essa parte que você está mostrando. Agora lá a gente pega de que está lá, esse aqui ele é maior. E sobe, né? Aí que aí a gente pega, põe, segura ele e vai vira ele, para ele pegar o jeito e vai dando as voltas. Até ele formar o balaio. Tá bom. Obrigado então, seu Oswaldo. E aí ele fica... Aí o fundo dele... Aqui é só o modelo dele. É, só para dizer como é, né? É, o começo aqui. Então, na hora que vamos supor, o senhor vai almoçar, o senhor deixa as coisas aqui na rua? Olha,
Tem hora que eu pego e guardo, tem hora que eu deixo, porque a rua aqui é tranquila. É tranquilo, né? Mas a gente tem um pouco, conforme a hora, a gente tem pensão, porque na rua passa o bom e passa o malandro também. Passa, né? De tudo, então, né? A gente, mas tá bom. É o costume da gente guardar, mas tem eu fico às vezes até escurecendo, levado, às vezes manece o facão aqui, ninguém mexe. Tá no mesmo lugar, sabe, né? Sabe, tudo amigo, pouco nessa gente, parece que tem até dó. Às vezes algum pega, ah, você deixou ali a ferramenta. Que legal. É, nisso a gente, por causa do serviço da gente, a gente tem amizade com todo mundo nessa cidade pequena. Tá certo. Todo mundo conhece a gente. Ô, Sousvaldo, eu vou pegar mais um pouquinho de cena. De novo agradeço, senhor. Obrigado. Obrigado. Que o senhor obrigado. Tenha saúde, conserve essa força de viver. Eu agradeço a vocês. Obrigada, viu? Posso dar um abraço, senhor? Pode, sim. Oh, olha, muito obrigada. Foi uma alegria conhecer o senhor, viu? Eu agradeço a vocês. Parabéns pela sua vida. De dar valor no meu serviço, né? Na sua vida, a gente dá valor na sua vida. Eu dou muito valor nesse tipo de serviço. Aliás, senhor Oswaldo, eu esqueci de perguntar uma coisa pro senhor. Quem que aprendeu a fazer, que tá, o senhor está passando esse serviço para alguma gente mais nova? Tem alguém? Ah, eu ensinei uns que eu nem lembro, mas pediu para me ensinar, eu ensinei. Mas estão fazendo, hein? Não, no, de profissão ninguém quer. Então quando fazer. O senhor não estiver mais aqui, não, quem que vai fazer? Tá eu e um amigo meu aqui do bairro dos Correios, faz também. Mas ele não é direto de fazer, porque ele trabalha de servente pedreiro. É, quando mas pode, ele, né? Mas o pai dele fazia direto, o pai dele. Mas ele faz, mas sabe fazer, mas ele parece que gosta mais de servir de servente pedreiro. Mas é assim, eu ainda falei, aqui no, já passou uns par de companheiros meus de fazer serviço já. Mais nenhum? Não tem mais nenhum. Bom. Porque tinha bastante no tempo do Marmelo, parece que acabou o Marmelo, também foi, fracassou os né? Como diz, os empregos, não sei o que, tinha bastante, diminuiu, o povo foi parando. Foi parando, né? De fazer balaio. Tá bom.